Diz aí, gurizada! Luiz Tamioso falando, LT Moto Vlog Farroupilha, Rio Grande do Sul, Brasil. A ideia de hoje é mostrar a travessa da rua Júlio de Castilhos. Essa rua que vai começar a partir da próxima esquina. A rua mais antiga da cidade. Uma rua irregular. Então, a partir desse sinal já é Júlio de Castilhos. Uma rua irregular, da época ainda das carroças e tudo mais. E ao contrário das demais ruas, ela faz uma série de curvas, como acontece em muitas cidades do interior. Como o pessoal está gostando, eu quero mostrar o clima bem de boa aqui. 18 horas agora em Farroupilha. O movimento das ruas, esse clima de final de ano. Vou ir até o final da rua Júlio de Castilhos. Quem não é assinante, se inscreva no nosso canal, prestigie, curta, deixe seu comentário, sua crítica. Vocês são sempre muito bem-vindos. Aqui na área central, rua Júlio de Castilhos. Ela fica mão dupla, depois vira um calçadão, como chama dessa parte aqui pra frente. Depois vira mão única, mão dupla de novo. Tem de tudo. Um salve para o pessoal do nosso grupo de WhatsApp, Amigos Motovloggers. Um salve muito especial também para todos os assinantes do canal. Um agradecimento para os novos assinantes. Muito obrigado pelo prestígio, pela consideração. Tentar focar um pouco das lojas, quem sabe tem alguém que morou aqui e quer ver como é que tá, o que que mudou, o que que não mudou, o que que tá acontecendo. Focar as pessoas, o biotipo aqui do boa parte descendente de italianos e alemães, claro, tem outras culturas também. Minha ideia é parar aqui, não vou passar pela lateral dos carros. Focar em quem fica olhando. Deixar vocês curtirem um pouco da cidade. Tá piscando, tá gravando. Essa rua deve ter em torno de uns 3 quilômetros de extensão. Clima de Natal. Olá, Papai Noel. Essa parte mais truncada, a parte do calçadão. Peças de verão de 10 a 36 reais na Xandissa, direto de fábrica. Aqui tem muita loja de fábrica de malha e calçados, porque é um polo malheiro e calçadista. Vamos cuidar da temperatura aqui, né, gurizada? Aquele salve especial pro Fábio, pro Alex, pro Sandro, pro
QRA. Por Super Ney Peludão. Para Gê Alexandre e sua turma. Cidade de Farroupilha, transporte urbano. Vai aliviar um pouco, vai ficar mais tranquilo. Olha o calçamento, muita gente pergunta do calçamento aqui. Aqui já está mais irregular, né, pessoal? Não está tão bom como antes. Foi mexido, então até criar um novo assentamento vai um tempo. Chevetinho não tão bom assim. Tá movimentado aqui, viu? Esse clima aqui traz um movimento para o comércio. E o pessoal realmente está ávido por consumir, já que passou um ano difícil, agora chega o 13º e tal. É o momento de pensar nos presentes, no alto presente, no seu presente pelo ano corrido. Comemorar, quem pode comemorar. Buscar novas esperanças no novo ano para quem tem que buscar. A gente sabe que nem todo mundo... Ah, vou ter que passar um pouquinho aqui, né, pessoal? Vai ser brabo aqui. Quem... Tem pessoas... com problema de saúde na família, pessoas desempregadas, problemas financeiros, problemas familiares. Para essas pessoas a gente deseja força, boa sorte, muita fé, muita esperança nessa busca. Na paz do Senhor Jesus Cristo, todos vão conseguir buscar o que procuram, realizar os seus sonhos. Tem que ter fé, tem que acreditar. Sempre digo que a saúde vem em primeiro lugar. Tendo saúde, podendo ter uma família, tudo mais a gente corre atrás. Continuamos na Júlio de Castilhos, aqui já saindo do centro da cidade, já mais afastado. Essa era a ideia, mostrar a rua Júlio de Castilhos para vocês e os nuances aqui da cidade de Farroupilha. LT Motovlog falando. Deixe seu like, deixe sua curtida. Um abraço para todos os assinantes. Muito obrigado. Nosso canal devagarzito, devagarzito vai crescendo. Não temos pressa. Temos vontade de fazer amizades e ajudar os outros e ser ajudado. Aqui chega no final da rua, já chegando na RS453. Aqui não tem como continuar, então eu vou manobrar aqui ao final da rua. Vocês podem ver a placa aqui de fim da avenida RS453. Aqui deve dar para ver, tem o trevo da Santa, que chama, que é Nossa Senhora de Caravaggio. Eu vou manobrar então. Então eu vou ficando por aqui, me despedindo de vocês.
Esse vídeo eu mostrei, atravessei a rua Júlio de Castilhos, que é uma rua a rua mais antiga da cidade, pelo menos nos tempos modernos aqui, e corta a cidade de um lado a outro, o centro da cidade, né? Feito, um abraço, fiquem com Deus, paz no coração. Fui.